Fala galera, beleza? Nesse vídeo vou falar sobre uma cidade bem bacana aí que fica na Paraíba, né? Uma das maiores cidades, na verdade, na Paraíba. Uma cidade muito conhecida aí no Nordeste em geral, que é a cidade de Campina Grande, né? A segunda maior cidade aí do estado da Paraíba, cidade muito bacana, muito boa mesmo. Vou dar algumas informações aí e vivências também sobre Campina Grande. Já peço para você deixar um like nesse vídeo. Se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo aí para todo mundo, beleza? Essa cidade é bem bacana, ela tem cerca aí de 415, 420 mil habitantes. É uma cidade bem interessante, muito grande, né? É uma cidade bem conhecida aí no, no Nordeste todo. Né? Ela é uma cidade mais tranquila em relação a temperaturas também, né? Eu senti que ela é menos quente do que João Pessoa, por exemplo, é uma cidade que fica no interior. Então ela é uma cidade mais tranquila. Para quem não gosta de tanto calor assim, Campina Grande já não é tão quente que nem João Pessoa. né? As temperaturas caem bastante à noite, no inverno. Não é uma cidade fria. Mas em comparação ao Nordeste, é uma cidade bem, bem interessante, mesmo assim para quem não gosta tanto de calor, né? Aquele calor forte à noite, aquele, aqueles 25, 26 graus de temperatura, já a Campina Grande é uma opção bem bacana. É uma cidade grande, com bastante oportunidade para trabalhos né, em vários, várias áreas, área comercial, tem muito shopping né, em Campina Grande, shoppings grandes, né, e shoppings também assim, galerias, vamos dizer, tem bastante oportunidade nisso, tem muitas empresas conhecidas, até porque Campina Grande é a segunda maior cidade do estado da Paraíba. Então isso também caracteriza bastante aí né, por ser uma cidade bem conhecida. É, bairros bem conhecidos aí de Campina Grande, por exemplo, o Centro, é um bairro bem legal, né, de Campina Grande, aonde onde fica aí é, concentrada as empresas, onde tem bastante residenciais bonitos, é uma cidade, apesar de não ser na praia, é uma cidade bem turística, né, ela é bonita, ela tem uma estrutura legal, a cidade de Campina Grande, tem um bairro lá chamado Catolé, que é um bairro grande, bem legal, é um bairro bem bem conhecido, né, até vou falar sobre os imóveis, né, pra dar uma olhadinha nos imóveis do bairro Catolé, que é um bairro bem, bem procurado lá e um bairro muito bonito. É, tem um bairro chamado Mirante também, o bairro do Mirante é um bairro bem legal, também fica próximo do centro. E tem um outro bairro, se não me engano é Lauritzen, é um bairro também bem conhecido lá em Campina Grande, é um bairro também bem procurado, que são bairros muito bonitos aí, mas existem outros, muitos outros, né? É, como qualquer cidade aí, existem os bairros mais baratos, existem os bairros mais caros, então tem, é, digamos, o opção para cada um né alguns mais baratos mais caros mas em si é uma cidade muito muito boa mesmo tá ela fica próximo de João Pessoa mais ou menos uns 150 km então para quem quer ir para praia fica próximo né fica aí mais ou menos umas duas horinhas de carro aí mais ou menos até menos então é uma cidade bem interessante para quem quer trabalhar quem quer ter oportunidade de emprego o povo que mora na Paraíba e principalmente de cidades pequenininhas e quer morar numa cidade maior quer quer ter mais oportunidade Campina Grande é uma cidade bem bacana né ou quem mora aí em João Pessoa e quer ir morar no interior talvez vai encontrar imóveis um pouco mais baratos do que em João Pessoa né João Pessoa é uma capital é uma cidade de praia é tem o dobro da população aí praticamente de Campina Grande então isso encarece bastante o aluguel então as pessoas querem dar uma mudada e morar no interior e pagar um aluguel um pouquinho mais barato Campina Grande acaba sendo uma opção muito interessante por exemplo um aluguel aí na faixa aí de um apartamento uma casa de dois quartos no bairro Catolé sem conta aí na faixa de 1.600 1.700 até 1.800 reais né não é um aluguel dos mais baratos mas isso né levando em consideração que é um bairro bem interessante da cidade de Campina Grande né então é igual eu falei existem bairros mais baratos bairros mais caros como qualquer cidade Bairros mais bem localizados aí próximo do centro, outros bairros já são mais afastados. Aí você vai pagar com certeza um aluguel bem mais em conta. A cidade grande tem muita opção de aluguéis em vários bairros possíveis. Um bairro mais periferia, um bairro mais, entre aspas, elitizado. Então, existe opinião e opção, né? Para qualquer um. É, esse bairro é um bairro muito bom, é um bairro Catolé, é um bairro bem interessante, muito bonito, com avenidas bem movimentadas, com bastante opção de lazer, é, academias, né, lugares para você almoçar, perto de shopping center, então isso é levado em consideração, é por isso que acaba sendo mais caro. É a mesma coisa em João Pessoa. Se você for alugar um imóvel próximo da praia, você vai pagar bem mais caro que se você for morar aí a 2 km da praia, por exemplo. Você vai pagar bem mais, mais barato com uma certa distância da praia. Então, isso não tem como fugir quanto mais o bairro for afastado aí de uma área comercial, né, de área de lazer, de turismo, ali da praia, lógico, que vai ser mais barato. Mas fazendo uma medição aí num geral que eu já conheço, é Campina, Campina Grande é uma cidade sim muito boa, né, uma cidade bem, bem bacana para trabalho, área comercial muito forte, tem muitas clínicas médicas para quem trabalha na área da saúde, quem é enfermeiro. Quem é fonoaudiólogo, é fisioterapeuta, nutricionista, psicólogo, até médicos mesmo, você vai conseguir ter oportunidades boas aí, né, porque é uma cidade é bem conhecida, é a segunda maior do estado, então isso é, dá esse retorno de você arrumar um emprego bom lá. Os aluguéis realmente não são os melhores, né, em comparação a alguns lugares que eu já fui, mas. Vale a pena por causa das condições que você vai ter de emprego. É uma cidade consideravelmente tranquila, né? É, em, em relação às cidades menores da Paraíba, não é tão tranquila assim, mas para quem vem de fora aí, quem é de São Paulo, quem é do Rio, quem é de Salvador, né? Belo Horizonte, é, Porto Alegre, vai achar a cidade de Campina Grande uma cidade muito tranquila, muito sossegada. Né, passa longe de ser uma das cidades mais perigosas do Brasil, por exemplo. Aqui quem quer ouvir, né, uma opinião muito sincera, é uma cidade bem mais sossegada que muitas outras que eu já passei. E é uma cidade muito bonita, tem um clima muito bom, né, um clima bem legal, igual eu falei. A temperatura oscila bastante, né, durante o dia é calor, bem quente, mas à noite a temperatura cai bastante em comparação a João Pessoa, Fortaleza, né, a própria Salvador que são cidades de praia, são muito quentes, né, à noite também. É, eu mesmo particularmente adoro o calor, mas, João, pessoa tem essa característica de algumas cidades de interior aí que eu já passei. À noite a temperatura cai demais e isso faz que, né, para muitos aí que não gosta muito de calor, até prefira desse jeito. Então é uma cidade muito bacana assim, eu recomendo bastante. É uma cidade que tem muito emprego, é muito bom para quem mora em cidades pequenas aí do interior da Paraíba até de outros estados do Nordeste ou de outros lugares, né, de outras regiões do Brasil aí que queira ter uma dar uma mudada na vida aí completamente é uma grande chance de conseguir, né, um emprego bom porque é uma cidade aí de 420 mil habitantes, então é uma cidade grande, né, no mesmo patamar aí mais ou menos de Franca, São Paulo, no mesmo patamar aí de hum, fazer uma comparação aqui um pouco Itajaí, Santa Catarina, então é uma cidade muito grande que você vai ter retorno no emprego, sim. Vale a pena, os aluguéis não são os melhores, mas o Nordeste tem um ponto muito positivo que você consegue alugar imóveis com um bom preço. Eu acredito que o Nordeste tem um preço muito bom de aluguel. Os o, o salários geralmente no Nordeste são um pouco mais baixos do que em São Paulo, do que em Santa Catarina, do que no Paraná. É, mas o aluguel também acaba sendo mais em conta. E o custo de vida no Nordeste eu não acho caro. Eu acho os mercados do Nordeste com um bom preço em relação a outros lugares que eu já passei. Os preços são bacanas, né? então isso acaba equilibrando. Mas o Brasil em si não tem muito o que fazer. Né? Eu ainda acho muito caro pelo que você ganha, mas isso daí é nível nacional, não tem para onde fugir. Se você for hoje para o Acre, vai ser a mesma coisa. Se você for para. Pra Amazonas, você vai também sentir a mesma coisa. Se você for Piauí, você vai sentir a mesma coisa. Se você for, for para o Rio Grande do Sul, então não tem para onde fugir. Mas falando de um contexto geral aí, Campina Grande é uma cidade muito bacana para se viver sim, beleza? Então é isso aí. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal e até a próxima. Valeu!